Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje nós temos uma convidada que nos dá muita alegria, Terezinha de Oliveira. Mais de meio século de vida, trabalhando, ensinando, educando, com um único objetivo: ser fiel à doutrina espírita. Terezinha de Oliveira nos dá Tanta alegria de estar no programa de hoje, recordando que uma vida na disciplina com a doutrina espírita dá seus frutos. Terezinha, é uma alegria tê-la conosco hoje. Muito obrigada, Nina, por essa acolhida tão fraterna. Muito obrigada. Terezinha, o que deve ser um centro espírita e qual deve ser seu objetivo? bem, uma casa espírita, um centro espírita, ele é um lar de luz. Ele é o local onde nós estudamos, conhecemos a doutrina espírita, que vai nos orientar a vida. Mas é também Uh, um ambiente fraterno, é um lugar onde nós confraternizamos, nos ajudamos mutuamente, onde as pessoas combalidas encontram amparo, esclarecimento, consolo. E ainda uma oficina de trabalho, porque nós temos na casa espírita muitas atividades que são uh, benéficas, desenvolvem as criaturas. Uh, servem para que nós desenvolvamos o intelecto e também o sentimento. A casa espírita é uma oficina de trabalho, é um lar de luz, é um, é um ambiente de socorro espiritual. Tantas coisas. Agora, o objetivo primordial, naturalmente, é estudar Kardec para seguir Jesus. <laughs> Muito bom. Mas, Terezinha, parece que hoje há mais doutores de espiritismo que trabalhadores. Por quê? As pessoas se encantam com a doutrina. As pessoas gostam de argumentar, de polemizar, de pesquisar. E se esquecem de que a lei é de amor a Deus e ao próximo. Isto para algumas pessoas, felizmente, os menos letrados, as pessoas mais comuns, elas se sentem consoladas, esclarecidas e se colocam a servir. Então, embora não tenhamos, às vezes, os mais cultos no trabalho da casa espírita, eles também, os mais cultos, são importantes para trabalhos de estudo, de divulgação. Mas o serviço que a casa espírita requer de amor, de fraternidade, de serviço, costuma ser feito pelas pessoas mais comuns. Inclusive, nós temos uma casa espírita que está com esse problema uh, muito intelectualizada, muito estudo, pessoas uh, de posição social muito boa. Entretanto, falta o atendimento na casa espírita, eles não têm porque as pessoas mais simples não foram bem trabalhadas, não foram atraídas, não foi aberto campo para elas. Então tem, estejamos atentos a isso, não é? é muito importante. Todos os trabalhadores têm a sua oportunidade, o intelectual e aquela pessoa de uma vida mais simples, mas que tem muito amor no coração para dar. Pois é, o importante é saber o que cada um pode. Deve produzir numa casa, não é, Terezinha? Exatamente. A casa espírita deve oferecer a todos nós a oportunidade de empregarmos a, a o nosso potencial, de servirmos naquilo que nos é possível, cada um oferecendo o que tem de melhor. Ah. E, naturalmente, a casa espírita socorrendo a todos. Porque é, nós, é lógico que também. Colocar uma pessoa muito intelectualizada, de um saber muito grande, a fazer o serviço que o um mais simples poderia fazer, seria bom para ele, mas não bom para aqueles que precisam da sabedoria do, da pessoa mais intelectualizada. O importante da, da direção não será isto também? Eu creio que essa pessoa mais intelectualizada deverá saber reivindicar a sua função, o seu trabalho especializado, mas deve ele mesmo encontrar um pequeno campo, uma pequena atividade em que ele desça do pedestal, ah, e se aproxime do semelhante. É Eu tenho na nossa casa uma pessoa maravilhosa, é uma dentista e tem muita habilidade, claro, com as mãos. Ela faz questão de bordar Trabalhos maravilhosos para que possa render para casa, porque ela sabe fazê-los e ela tem habilidade. Então, esse é o trabalho que ela dá nas horas vagas também. Admirável, Não é? muito admirável. A doutrina espírita, em sua filosofia religiosa, alerta sobre a perfeição moral? Sem dúvida, nós estamos encarnados na Terra, nós seres espirituais, filhos de Deus para um desenvolvimento intelectual e moral. Não podemos... Ah, é Emmanuel que fala não é, das duas asas, é. a asa da sabedoria e a asa do amor, senão o pássaro que somos nós não alça voo, <laughs> não é? Então eu quero crer que sim, A, a parte, como diz Kardec, o progresso intelectual vem primeiro, porque é o que permite tomar conhecimento, entender as coisas. Mas a, o sentimento moral é que vem depois, porque nós chegamos a entender o bem e o mal, e aí nós fazemos a nossa opção e entramos na lei de causa e efeito, entramos na consequência daquilo que escolhermos. O objetivo é o desenvolvimento completo, perfeito, intelectual e moral. A religião espírita veio ao planeta como o consolador prometido. Jesus prometeu e vem Kardec, né, como consolador, com a doutrina. Estamos preparados para esclarecer, consolar ou somos cegos guiando outros cegos? Porque é muito novo, nova doutrina espírita, não? É verdade. Parece que são, uh, não temos 200 anos, ainda 155 anos do lançamento de o livro dos espíritos, se não me engano. Então é muito pouco tempo para uma doutrina se espalhar e ser perfeitamente assimilada. assimilada. Mas nós ficamos até admirados do grande progresso. Mas essa pergunta que você fez de consolador eu gostaria de fazer um comentário. A palavra mais correta da, dessa passagem que Jesus fala que se nós permanecer que se os apóstolos permanecessem nos seus ensinos, Ele rogaria ao Pai e o Pai enviaria um consolador. A palavra não está bem traduzida. O melhor seria o, é o Paráclito, que seria uma, uma espécie de advogado. O advogado é aquele que é chamado para perto de, para esclarecer, para consolar, para orientar a atividade. Jesus fazia isso com os seus apóstolos enquanto encarnado junto a eles. Agora, Jesus estaria retornando ao plano espiritual e ele desejava rogar ao Pai que os bons espíritos viessem. Para continuarem a tarefa de esclarecer, consolar, orientar, defender, inclusive, Entendi. das infiltrações, não é? malévolas e tudo mais. Então, quando traduzimos por advogado, nós entendemos melhor a, a, a função. Que Jesus desejaria. Embora a palavra consolador seja realmente agrada. agrada muito, porque nós na humanidade temos tantas dores, lutas e sofrimentos que estarmos consolados, não é? Sim, sim. Mas é, esse advogado não somente consola, esclarece. ele esclarece, orienta e nos defende. Hoje a casa espírita é muito procurada, Naturalmente para falar com os espíritos. Como nós vamos orientar esta gleba que chega hoje através da comunicação, de filmes, de televisão, de rádio? Parece que nós estamos lá é, fazendo plantão para receber espíritos. Como nós vamos defender a casa espírita disto? Ah, na casa que, que eu frequento, o Centro Espírita Allan Kardec, em Campinas, tomou-se uma decisão. Nós temos o atendimento fraterno, acolhemos as pessoas, o entrevistador não atende mediunizado, se, se for médium, não atende e porque nós queremos, inclusive, ter a, uma cabeça pensando em torno do assunto. O médium, como diz o Emmanuel, o médium é o coração. Mas aquele que dirige, que dialoga é a cabeça, Sem dúvida. senão o fenômeno fica descabeçado. <laughs> fica. Então, nós vemos assim que na nossa casa não temos o atendimento mediunizado. Não prometemos uh, comunicações de espíritos. Mas é curioso que a pessoa que é o entrevistador ele é um espírito. Se quer falar com espíritos, pois não? Agora, se você quer falar com um espírito determinado de alguém familiar seu, amigo, parente que desencarnou, vamos deixar isso para a, a sabedoria, a misericórdia divina. E nós temos conseguido, o público comparece, uh, recebe o amparo, o esclarecimento, o estímulo. E aí, nós encaminhamos o nome da pessoa para a reunião mediúnica, enquanto a pessoa recebe uma pequena preleção e o passe, se necessário. E se houver alguma informação importante, nós procuramos passar. Não dizemos através de qual médium veio. Muito e bom. também dizemos apenas assim: ah, convém que você faça isto aquilo outro. Às vezes, ah, uma orientação assim. Consulte mais um médico, tire sua opinião quando o assunto é de saúde não entramos no problema. Muito bom. Então, com esta orientação na casa espírita, nós temos conseguido atrair as pessoas, mesmo sem oferecer aquele consultório mediúnico. Nós não temos o médium trabalhando mediunizado. E entretanto, a nossa casa é intensamente procurada pelas pessoas porque nós encarnados também somos espíritos dúvida, capazes é. de inspiradamente é. tudo, né? entender uma pessoa, consolá-la, esperançá-la, é, oferecer aquela fraternidade, aquele acolhimento amigo que a pessoa às vezes é. está mais precisando do que tudo, não é? Então depende da casa espírita. É verdade que no passado nós tivemos as casas espíritas eram poucas, os trabalhadores pouquíssimos. Então, nós tivemos grandes médiums que vinham, talvez, com essa missão, abrindo um caminho, e que trabalhavam, apesar de aparentemente sozinhos, muito bem assessorados espiritualmente, com equilíbrio, com retidão, e ajudaram muitas criaturas e abriram esse caminho. Mas creio que, na época atual, nós não estamos mais nessa ah, nessa Deus nessa Deus fase Deus. a Ivone Pereira dizia que ela era médium conselheira Sim. então a médium conselheira é o encarnado que conversa também, não é Teresinha também sempre estamos sob inspiração superior o entrevistador que vai atender a pessoa antes claro. ele orou a Deus e ele está é. com o pensamento elevado e os bons espíritos transmitem não está, não. naturalmente inspirações não é o planeta passa por tanta violência neste momento. Nós vemos a juventude, coisas que, ou pelo meio de comunicação, ou então porque realmente passa por uma convulsão, nos assustam. O que, é que a doutrina pode fazer neste momento, com os jovens, com as criaturas que correm este risco? Hoje, como sempre, a Casa Espírita vai oferecer às criaturas aquilo que é o fundamento dela mesma, a Casa Espírita, a doutrina espírita. Um ambiente de paz, um acolhimento, um aconselhamento, uma difusão de ideias pacificadoras, o alertamento sobre o que causa a violência, quais as consequências espirituais, criaturas que se deixaram levar pela violência e comprometeram uma encarnação. E se comprometeram para a vida espiritual vão ter que refazer através de novas existências tão dolorosas. Então a casa espírita procura prevenir, esclarecendo as pessoas. É o que falta para a humanidade. Nós não, não, eles não costumam, na maioria, as pessoas terem a certeza, primeiro, de que são espíritos e imortais. Então a casa espírita vai procurar ajudar nesse campo. Segundo. Que realmente existe uma justiça divina, dando a cada um segundo suas obras. Nós vamos também na casa espírita aprofundarmos esse entendimento e vamos receber o estímulo de que nós podemos fazer o bem, e fazendo o bem que tem, há tanta coisa boa ao nosso alcance para realizar, nós podemos equilibrar a balança divina e podemos encontrar uma vida de mais paz podemos encontrar apaziguamento dos corações nosso e das outras pessoas. Então a casa espírita é uma semeadora de paz. Agora, os espíritos, nós sabemos, eles naturalmente estão dentro deste movimento do planeta acompanhando o que eles esperam de nós encarnados, porque sem a colaboração dos encarnados em benefício dos mais enfermos, o que podem fazer os desencarnados? Verdade, eu costumo dizer que os bons espíritos, cheios de amor e de compaixão, querem aliviar as dores da humanidade. Mas eles não têm boca para falar, uhum. mãos para trabalhar, pés para caminhar no endereçamento deles. E somos nós que podemos fazer essa parte. Nós, pequenos, que não somos perfeitos, não somos anjos do Senhor, De mas inspirados por esses espíritos superiores, podemos realmente prestar atenção nas pessoas ao nosso redor e fazermos o bem que está ao nosso alcance e nada nos custa. E vamos sentir depois então a retribuição do bem semeado, porque é da lei divina a cada um segundo suas obras, não é? Agora. Os bons espíritos uhum. esperam de nós o que podemos fazer. Deus não nos pede aquilo que nos é dificílimo e impossível, mas daquilo que podemos fazer, ele pede tudo. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União sempre as melhores publicações espíritas do país livros de todas as editoras espíritas descontos especiais para centros espíritas associações livrarias e clubes de livros Livraria Espírita União Avenida Rangel Pestana 233 ao lado da estação C do Metrô Voltamos com Vida Além da Vida, hoje entrevistando Terezinha Oliveira. E aqueles que estão na casa espírita adoram ouvir o evangelho, ficam anos após anos, até falam, fazem alguma palestra, mas não vestem a camisa da casa. A gente diz: é preciso em qualquer lugar vestir a camisa, Verdade. porque a casa precisa. Está com a colaboração daqueles que vivem na casa. É. O que nós fazemos? Porque você está numa casa espírita na direção, uhum. eu também. Uhum. Eu pergunto, eu quero aprender com você, como é que eu posso entusiasmar aquele da casa a vestir a camisa? Estamos trocando ideias é entre quase, nós, é. não é? Nós que temos os mesmos problemas. Sem dúvida. Agora, eu acho que é vestir a libré do Senhor, como eles costumam dizer em, em termos mais religiosos, né? É. A libré do Senhor. Fazemos, da, fazemos parte da casa do Senhor. Mas, na nossa casa em Campinas, aconteceu uma coisa interessante. E eu gostaria, de, então, de contar. Agora. Através dos cursos, os companheiros que trabalham no curso, em secretaria, que trabalham preparando a, o ambiente, ou mesmo fazendo a, a, o estudo, a preleção, cuidando do ambiente da sala onde se vai realizar o trabalho, esses companheiros que estão secretariando, ajudando. Eles mesmos começam a chamar companheiros dos que estão fazendo o curso. Aqueles que eles notam perseverante e interessado, eles oferecem o trabalho. Então a pessoa entra para a iniciação, e quando chega mais ou menos no fim do ano. Já os, os próprios companheiros chamaram. Você não quer cooperar conosco? Você está indo para o segundo ano, para o estudo de mediunidade, que é no, na quinta-feira. Segunda-feira você fica conosco. Venha nos ajudar aqui. A pessoa se acostuma a ajudar na biblioteca, ajudar no som, ajudar a dar os anúncios. E a pessoa vai se entrosando normalmente, porque quando ela fizer terceiro, quarto ano, ela estará em condições de eh, eh, se entrosar num grupo mediúnico, terá mais condições, haverá cursos para se preparar para exposição doutrinária, para aplicação de passes. Então, muita coisa ela vai aprender ainda. Mas desde que ela entra na casa espírita, os próprios companheiros dizem: fica conosco, me ajuda aqui. Oferece caminho. Oferece caminho. É só perceber que a pessoa está interessada, perseverante, e eles já convidam. Então nós não temos tido muito problema de sucessores continuadores, porque a equipe cresce. Ah, isso é importante. Nós vemos que a ciência. Está buscando. Me perdoe, eu vou interrompê-la um pouquinho, porque me recordei que eu só falei da parte doutrinária, de estudos, mas em verdade, em relação à parte assistencial, as nossas, os nossos grupos da casa, todos eles são convidados a se interessar por um setor assistencial da casa, contribuindo com o alimento, contribuindo com algum recurso, não é obrigatório. Mas é falado em todos os grupos. Então, desde os cursos, eles ficam conhecendo a obra assistencial e ficam colaborando. E, e nós pedimos sempre quem quiser ser voluntário. Temos um departamento hum. para preparar o voluntário, para acolher o voluntário dentro do que ele saiba e possa realizar. Então é todo um, um trabalho. Eu, eu citei primeiramente um espontâneo, fraterno que o próprio grupinho faz atraindo alguém, mas a casa também tem a sua, sua programação, abrindo campo de serviço. A ciência hum. tem... Nós sabemos que a doutrina espírita é filosofia, ciência e religião. Mas muitos se detêm na ciência para a explicação da filosofia espírita. E, muitas vezes, a ciência discorda Bem, eu estava lembrando que Allan Kardec diz que a, a ciência e o espiritismo caminham juntos. A ciência estuda as leis do mundo corpóreo e o espiritismo estuda as leis do mundo espiritual. Ah, e às vezes acontece que chega um ponto que a ciência diz não vou mais além, porque ela não pesquisa além da matéria, enquanto que a doutrina espírita continua pesquisando. A realidade da vida imortal e hum. suas leis e consequências. Então, a ciência, às vezes, não pode nos acompanhar. E adulta, quem for espírita, o cientista espírita, terá a orientação espiritual para saber até que ponto ele vai em pesquisas, em realizações ou não. A questão, por exemplo, dos embriões: algumas pessoas dizem assim. Os cientistas estão congelando embriões e muitos embriões depois não serão utilizados. Será que há espíritos ligados àqueles embriões? Porque a ligação do espírito com o corpo é desde a concepção? E vem a doutrina espírita mostrando. Que, que existem espíritos que supervisionam. E não é só porque o homem resolveu juntar ah, as ah, duas claro. células iniciais que o espírito fica estará obrigado a vir. Estará congelado. preso de modo algum, não é? Seria uma coisa... É, agora, se resolvem colocar aquele embrião em algum lugar para desenvolver, aí um espírito se dispõe Estranho. a ligar-se. Com esse conhecimento... Nós podemos entender a ciência nas suas pesquisas, não proibi-la. Ah, ah, os próprios cientistas devem encontrar um equilíbrio Nossa, moral até onde vão. E nós, espíritas, estaremos, sem contestar, sem brigar com a ciência, e estaremos aproveitando os desenvolvimentos, os aperfeiçoamentos que a ciência consegue realizar. Você me fez lembrar em Missionários da Luz. É, quando a irmã está a ponto de abortar, o espírito é amparado para se ela continua a gravidez ou se vai abortar, eles amparam este espírito na espiritualidade. Ora, há uma equipe que ampara o espírito. Como não iria amparar estes embriões também? Certamente. É? Há uma, um, um, uma supervisão superior. O homem tem a liberdade de experimentar, de trabalhar, mas ele não vai além de um certo limite. Ou o plano espiritual não fica na dependência dos caprichos e dos enganos da, da criatura humana, não é? Terezinha, uma última pergunta, e você é da nossa época. Se estuda hoje mais em jornadas espíritas e em congressos do que na casa espírita. Muitos não estão nem frequentando a casa espírita, mas são congressistas de janeiro a dezembro. O que é que você me diz sobre isso? É curioso, eu não tenho muita participação em congressos. Eu estou mais ligada à casa espírita, a palestras, quando me convidam. E na Casa Espírita, o setor de. A, a, a coordenadoria minha é de estudos e divulgação doutrinária. Então, eu estou muito ocupada em preparar as novas gerações, ah, passar. É, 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 claro que eu poderei participar de um congresso, de um seminário, de um debate, mas eu não estou tão ligada a isto. Se houver companheiros que estão trabalhando mais nesta área eu diria que uh, eles também estão produzindo alguma coisa de bom. Uh, talvez não seja todo o serviço, como a minha parte também não é o todo. É uma tarefa. Para é. Então. E algumas pessoas são atraídas mais por esse campo geral de estudos porque gostam do debate, da investigação, enquanto que outros preferem Chegar às vias de fato, quer dizer, o que eu posso <laughs> realizar, é o que eu posso que é realizar junto ao povo, não é? E de forma que eu, eu não ficaria contra os companheiros que, por enquanto, ainda estão preferindo esses estudos, os congressos, mas eu rogaria que as decisões, as conclusões a que eles chegassem uh, viessem em ajuda. Em colaboração e enriquecimento para o serviço do dia a dia Sim. da Casa Espírita. Terezinha, infelizmente nós estamos chegando ao fim, mas nós vamos continuar o assunto a semana que vem, não é, Terezinha? Muito obrigada. E aos ouvintes do Além da Vida, nós queremos desejar paz e luz. Que a misericórdia divina a todos nos envolva. Deixando no coração de cada um a fé e a esperança. Até a próxima semana, se Deus quiser.